Exultemos de alegria no Senhor, aclamemos a Deus, nosso Salvador. Toda a terra vos adora, Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Reunidos no amor de Cristo para juntos celebrarmos a Santa Missa, disponhamos o coração para a celebrarmos dignamente, reconhecendo com humildade que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa as nossas culpas e nos conduza à vida eterna. Oremos. Deus Todo-Poderoso e Eterno, que governais o céu e a terra, escutai misericordiosamente as súplicas do vosso povo e concedei a paz aos nossos dias. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do primeiro livro de Samuel. Naqueles dias, o Senhor disse a Samuel: até quando chorarás por Saul, tendo eu rejeitado, para que não reine mais sobre Israel? Enche a âmbula de óleo e parte. Vou enviar-te a Jessé de Belém, porque escolhi um rei entre os seus filhos.
Samuel respondeu: Como poderei ir? Se Saúl o souber, mandará matar-me. O Senhor disse-lhe: Levarás contigo uma novilha e dirás: Vou oferecer um sacrifício ao Senhor. Convidarás Jessé para o sacrifício e eu te mostrarei o que hás de fazer. Ungir-me-ás aquele que eu te indicar. Samuel fez o que o Senhor lhe tinha dito e tomou o caminho de Belém. Os anciãos da cidade saíram alvoroçados ao seu encontro e perguntaram-lhe: Vidente, é por bem a tua vinda? Ele respondeu: Sim, é por bem. Vim oferecer um sacrifício ao Senhor. Purificai-vos e vinde comigo ao sacrifício. Samuel purificou Jessé e os seus filhos e convidou-os para o sacrifício. Quando eles chegaram, Samuel viu Eliabe e pensou consigo: Certamente é este o ungido do Senhor. Mas o Senhor disse a Samuel: Não te impressiones com o seu belo aspecto, nem com a sua elevada estatura, porque não foi esse que eu escolhi. Deus não vê como o homem. O homem olha as aparências, o Senhor vê o coração. Jessé chamou Aminadab e conduziu-o à presença de Samuel. Mas Samuel disse: Também não foi este que o Senhor escolheu. Jessé trouxe Samá e Samuel disse: Ainda não foi este que o Senhor escolheu. Jessé fez assim passar os sete filhos diante de Samuel, mas Samuel declarou-lhe: O Senhor não escolheu nenhum destes. E perguntou a Jessé: Estão aqui todos os teus filhos? Jessé respondeu-lhe: Falta ainda o mais novo, que anda a guardar o rebanho. Samuel ordenou: Manda-o chamar, porque não nos sentaremos à mesa enquanto ele não chegar. Então Jessé mandou-o chamar. Era ruivo, de belos olhos e agradável presença. O Senhor disse a Samuel: Levanta-te e unge-o, porque é ele mesmo. Samuel pegou na âmbula de óleo e ungiu na presença dos irmãos. Daquele dia em diante, o Espírito do Senhor apoderou-se de David. Então Samuel pôs-se a caminho e regressou a Ramá. Palavra do Senhor. Encontrei a Davi.
Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Passava Jesus através das searas num dia de sábado e os discípulos, enquanto caminhavam, começaram a apanhar espigas. Disseram-lhe então os fariseus: vê como eles fazem ao sábado o que não é permitido. Respondeu-lhes Jesus: nunca lestes o que fez David quando teve necessidade e sentiu fome, ele e os seus companheiros? Entrou na casa de Deus no tempo do sumo sacerdote Abiatar e comeu dos pães da proposição, que só os sacerdotes podiam comer, e também os deu aos companheiros. E acrescentou: o sábado foi feito para o homem, e não o homem para o sábado. Por isso, o Filho do Homem é também Senhor do sábado. Palavra da salvação. A palavra de Deus que acabamos de proclamar e escutar coloca em relação a missão, a obediência, a lei, a liberdade e o bem. Deus confia a Samuel uma missão na qual Samuel arriscava a própria vida. E Samuel diz isso mesmo a Deus: mas Senhor, se eu vou e Saul sabe, vai matar-me. Deus ajuda-o, dá-lhe uma indicação do procedimento que ele deve ter, e Samuel fez como o Senhor lhe disse, obedeceu.
A obediência a Deus, seja para realizar a missão que Ele nos confia a cada um de nós, seja para realizar o que a Sua Palavra nos convida a realizar, a obediência a Deus supõe, primeiro, acreditar que a Deus, aquilo que nos manda, é para nosso bem. No caso de Samuel, não era apenas o bem dele, era o bem do povo inteiro. Tratava-se de escolher um rei para o povo, uma vez que Saul tinha sido infiel. Então, à hora de obedecer, temos que aprender a confiar na bondade de Deus. Confiar que aquilo que Ele nos manda é para nosso bem e bem dos nossos irmãos. Samuel confiou, sabendo que arriscava a própria vida, e foi realizar o que Deus lhe tinha dito. Mas reparem, nós nem sempre vemos como Deus vê. O nosso modo de apreciar, de avaliar, de ver as coisas é superficial. O homem vê as aparências, Deus vê o coração. O nosso horizonte de compreensão da realidade é muito limitado se comparado com o horizonte de Deus. Deus vê com a amplitude da eternidade. Vê muito para além do que nós somos capazes de ver. E vê na profundidade do coração de cada ser humano. E por isso, a obediência a Deus implica também sair do nosso limitado horizonte para nos colocar dentro do horizonte de Deus, para ver e apreciar à luz de Deus, como Deus vê. Reparem, Samuel, impressionado com a forte estatura do primeiro filho, do primeiro irmão de Davi, que apareceu, pensou: este é que é o rei. Naquele então, o rei ia para a frente de combate. Tinha que ser alguém forte, capaz de estar ali, no meio da batalha. E Samuel foi por esse aspecto. Mas Deus procurava um coração que lhe fosse dócil e fiel. E por isso fixou-se no mais pequeno, no menos maduro, no mais novo e também naquele que não era fisicamente sequer o mais forte. Reparem a escolha que fez a Virgem Mãe, sempre movida por Deus, quando aparece aqui em Fátima três crianças. Deus tem outro modo de ver. E a obediência e viver a missão supõe colocar-se dentro do modo de Deus, sair do nosso limitado horizonte. Só isso torna possível a obediência. Mas reparem, não é com as nossas próprias forças apenas que nós podemos realizar a missão ou cumprir aquilo que Deus nos diz na Sua Palavra. É com a força do próprio Deus, que é omnipotente. Depois de ser consagrado, ungido, David ficou cheio do Espírito Santo. O Espírito Santo apoderou-se de David. Então, saber que viver a missão que Deus nos confia é sempre com a força do Espírito Santo, não apenas com a nossa própria capacidade humana. O nosso próprio crescimento espiritual, o nosso processo de santificação, não se deve tanto ao que nós somos capazes ou não de fazer, mas à ação do Espírito Santo. Deve-se, sobretudo, a uma atitude de docilidade que deixa que o Espírito Santo faça em nós o que por nós próprios, sozinhos, somos incapazes de levar a cabo.
Isto oferece-nos também uma profunda certeza de confiança, porque sabemos que não estamos sós. Nunca, quando cumprimos a missão que o Senhor nos confia, ou quando procuramos conformar a nossa vida com a sua palavra. No Evangelho, Jesus indica-nos o verdadeiro sentido da lei, dizendo que a lei está feita para o homem e não o homem para a lei. O sábado foi feito para o homem, era uma lei, a observância do sábado. O sábado foi feito para o homem e não o homem para o sábado. Então a lei visa o bem do ser humano. Os mandamentos que Deus nos dá visam o nosso bem. A nossa dificuldade em obedecer a Deus vem muitas vezes porque nós não vemos que de facto o que Deus nos manda não é apenas o nosso bem, mas o nosso maior bem. E quando Deus nos diz faz assim ou não faças assim, isso é também um sinal do amor que Ele nos tem. Podíamos olhar para os mandamentos, passa a expressão, como sinais de trânsito. Estão postos no caminho, nas estradas, não é para complicar a vida de quem conduz. Estão postos para salvaguardar a vida de quem conduz e dos outros que também circulam na mesma estrada. Os mandamentos que Deus nos oferece são sinais fundamentais de orientação para salvaguardar a nossa própria vida e a vida também dos outros seres humanos. Quando nós vamos apenas por aquele bem que nos parece ser bem, corremos o risco de ir ao sabor daquilo que apetece, daquilo que agrada, daquilo que é mais fácil. E pensamos que assim somos livres, mas é quando nos tornamos escravos. Escravos das paixões, dos instintos, daquilo que apetece, daquilo que agrada, daquilo que nos é favorável, e entramos numa lógica de egoísmo, de pensar só em função de nós mesmos, de agir só em função de nós mesmos e daquilo que no momento nos é mais apetecível, que não é necessariamente o nosso bem, muito menos o nosso maior bem. Quando nós nos deixamos guiar pela palavra de Deus, aí sim, tornamo-nos livres, porque vamos ao sabor daquilo que Deus nos assinala como caminho para a consecução, para a realização do nosso maior bem, nosso e dos nossos irmãos. Nunca podemos cristalmente pensar no bem apenas em relação a nós mesmos. O bem é sempre o meu bem e o bem dos meus irmãos, porque amo ao próximo como a ti mesmo. Então, o bem do meu irmão é também o meu bem, e o meu bem é também o bem do meu irmão. E aquilo que Deus nos diz, nos indica na sua lei, na sua palavra de vida eterna, é sempre o bem, o maior bem, meu e dos meus irmãos ao mesmo tempo. Então, que o Senhor nos ajude a viver a missão que Ele confia a cada um de nós e à sua Igreja. Que Ele nos ajude a viver a nossa vida de fé numa obediência feita de gratidão. Sim, porque devíamos estar imensamente gratos a Deus por Ele nos indicar o caminho da verdadeira liberdade, da verdadeira realização humana. Que o Senhor, pela sua Mãe Virgem Maria, nos conceda essa graça.
Carlos Manuel Coelho Santos e Carla Alexandra Ferreira. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, as vossas bodas de prata, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai por uns instantes no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças, em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida, seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos, por Cristo nosso Senhor. Em nome do Santuário, este Imaculado Coração de Maria, símbolo do Imaculado Coração de Maria, que realmente o Imaculado Coração de Maria seja sempre o vosso amparo e vos ajude a crescer sempre no amor e na alegria de viver a comunhão de vida. Irmãs e irmãos, o sábado foi feito para o homem e não o homem para o sábado. Peçamos a Jesus que nos faça ver e julgar como Ele. Senhor, fazei-nos ver e julgar bem. Senhor, fazei-nos ver e julgar bem. Pelos bispos, presbíteros e diáconos que ensinem às suas igrejas e comunidades a estar abertas à novidade do Evangelho, oremos. Senhor, fazei-nos ver e julgar bem. Pelos que fazem as leis civis da nossa pátria, para que tenham a preocupação de deixar claro que a vida tem mais valor que os decretos, oremos. Senhor, fazei-nos ver e julgar bem. Por aqueles que, arriscando a sua liberdade e a própria vida, defendem o povo dos opressores e para que eles próprios não se transformem noutros iguais, oremos. Senhor, fazei-nos ver e julgar bem. Por aqueles que se julgam infelizes por alguma coisa, para que não se deixem enganar pelas aparências, pois só o Senhor sabe o que é bom para cada um, oremos. Senhor, fazei-nos ver e julgar bem. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Senhor, fazei-nos ver e julgar bem. Pelos fiéis desta Assembleia, para que amem a Cristo, Mestre e Guia, que os conduz à liberdade de filhos de Deus, oremos. Senhor, fazei-nos ver e julgar bem. Senhor Jesus, ensinai-nos a reconhecer-vos como Mestre e a viver na verdadeira liberdade. Vós que sois Deus com o Pai,
na unidade do Espírito Santo. Orai, irmãos e irmãs, para que este meio vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei-nos, Senhor, a graça de participar dignamente nestes mistérios, pois todas as vezes que celebramos o memorial deste sacrifício, realiza-se a obra da nossa redenção, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus da aliança e da paz, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Vós chamastes e fizestes sair Abraão da sua terra, para o constituir pai de todas as nações. Suscitastes Moisés para libertar o vosso povo e conduzi-lo à terra prometida. Na plenitude dos tempos, enviastes o vosso Filho, hóspede e peregrino no meio de nós, para nos redimir do pecado e da morte, e destes ao mundo o vosso Espírito, para fazer de todas as nações um só povo, que caminha para o vosso reino na liberdade dos filhos de Deus, segundo o mandamento novo do amor. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Oh,
vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de reunir para vós um povo, que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão, dando graças, vos bendisse, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, vos bendisse e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, São Francisco e Santa Jacinta Marto, e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício da reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na terra. Com o vosso servo, o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José, e todos os bispos e ministros sagrados, e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade, acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo,
toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Com a liberdade de filhos de Deus, disponhamo-nos a obedecer a Deus como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei-me a palavra e serei salvo. Jesus Cristo, ontem e hoje por toda a eternidade, Jesus
Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Ensinai-me, Senhor, caminho dos vossos decretos, para ser fiel até ao fim. Dai-me entendimento para guardar a vossa lei e para cumprir de todo o coração. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Os vossos mandamentos, pois nela estão as minhas delícias. Inclinai o meu coração para as vossas ordens e não para o vil interesse. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Os meus olhos das vaidades e fazei-me viver nos vossos caminhos. Cumpri a promessa feita ao vosso servo, destinada aos que vos temem. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade.
Cantai ao Senhor um cântico novo. Cantai ao Senhor, terra inteira. Cantai ao Senhor, bendizei o seu nome. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra inteira. Tu és a luz que ilumina a minha vida. Oremos. Infundi em nós, Senhor, o vosso espírito de caridade, para que vivam unidos num só coração e numa só alma aqueles que saciastes com o mesmo pão do céu. Por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will noblesse de religious objects. Agora bendiga os objetos religiosos. Benedico ora gli oggetti religiosi. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto. Assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Que as nossas decisões sejam feitas à luz de Deus, para que o nosso viver e agir esteja em conformidade com a sua vontade santa. Continuação a todos vós de um santo, de um bom dia, e para os que estáis como peregrinos aqui no santuário, continuação de uma santa peregrinação. Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe.